E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Clone e dessa vez mais um vídeo, mais um jogo que eu vou estar trazendo aqui pro canal. Antes de dar umas aves aqui, mostra logo minha câmera aí. Eu trouxe no vídeo passado o mod. Deixa eu baixar um pouco esse áudio aqui que tá muito escroto. Eu trouxe no vídeo passado, inclusive vai estar aqui na descrição. Esse jogo do Slender, que foi o Elementary, lá era o mapa, agora esse aqui é do Mansions, ou seja, muda completamente a coisa, o áudio do jogo fica completamente mais foda, e a única coisa que a diferença que tem é que antes você pegava Teds, que era os dessa vez agora você vai pegar objetos, que são 12 objetos, a única coisa que eu sei, é a primeira vez que eu tô jogando aqui. Meu Deus do céu, é a primeira vez que eu tô jogando aqui. Vamos lá, é o seguinte, eu não sei, só, a única coisa que eu fiz foi assistir um vídeo de um cara aleatório aí do YouTube, como diz Jabuti. Mas bora lá, vamos ver aqui. A primeira coisa que eu tenho que fazer é achar objetos. Eu vou realmente tentar passar de todos, não. Opa, achamos uma chave aqui, galera. Eu vou realmente, galera, tentar pegar as coisas, que no vídeo aqui dali eu fiquei brincando, olhando pra trás. Eu realmente vou tentar fazer a coisa aqui, sério, bora lá, vamos tentar aqui. Putz, eu tenho muito medo desse aqui, porque eu vi no vídeo, eu assisti um vídeo de um cara, velho. Nossa, o cara, nossa, velho, na boa, mano, eu tenho pena do cara. Eu tenho pena de mim, que eu... Opa, achamos uma coisa. Mas bora lá, eu vou conseguir, velho, eu vou conseguir. Vamos ver o que que tem nessa salinha aqui. Nada. Eu não vou voltar, porque eu sei que ele pode estar ali atrás, né? Ali atrás, ali, ó. Enfim. E tipo... Ah, meu Deus, olha ali, véi! Véi, que isso, véi? Eu só peguei um item, mano. Mano, onde é que eu olhei pra... Mano, eu não vi ali, não. Onde é que eu olhei, véi? Mano, eu fiquei... Tô com medo, véi. Mano, como é que eu não vi? Ele tava... Nossa, uma frigideira, velho. Dois. Beleza. Mano, eu realmente tô com medo, velho. Mano. Velho, não quero jogar isso não, velho. Mano, velho. Velho, que isso, mano. Tá aqui, não tem alguma coisa. Eu posso pegar? Não posso, não. Beleza, vamos lá. Deixa eu soltar o shift aqui, porque vai que ele aparece, eu preciso correr. Aparece, eu preciso correr, né, velho? Mano, isso é muito mais tenso, porque, tipo, tem zoada de chuva. Tem quando... Tem uns efeitos mó escroto especiais, velho. Mano. Nossa, velho. Mano, por que que eu não tô achando... Não. Cadê? Eu desliguei a luz, velho. Que isso, velho? Não, velho. Não vou jogar isso, não, velho. Pera, velho. Vamos. Eu vou ter que jogar, velho. Comecei, agora tem que terminar, velho. Mano, eu passei por aqui. Mano. Não briga comigo, Slender, velho. Só peguei dois bichinhos. Dois? Não sei nem se foi dois, velho. Mano, por que que ele tá atrás de mim? Eu só peguei dois bichinhos, mano. Só, velho. Não, eu não vou olhar pra esse lado, não, velho. Ele tá atrás de mim. Tenho certeza. Quer ver? Não, tá não. Graças a Deus. Eu vou fazer a coisa séria. Mano, eu vou fazer a coisa séria. Vamos lá. Eu vou conseguir porque eu sou muito foda, velho. Eu sou muito foda, mano. Vai. Bora lá. Bora. Tomar coragem. Tomar coragem, clone. Vamos lá. Você só pegou dois itens. Você não pode arregar agora, velho. Não posso pegar esse telefone. Não posso, velho. Mano, já duas vezes. Que aí? Não, mano. Você tá de brinco com minha fez, velho. Não, vou ter que olhar, mano. Que isso? Ficou claro ali do nada, velho. Faz isso comigo não, Slender. Meu Deus do céu. Quer ver? E foda é que eu olho pra cá, ele pode estar ali, velho. Na boa. Mano. Eu posso pegar esse telefone? Por favor, faça o que eu posso. Mano, velho. Pera. Vamos lá. Deixa eu ver, ok, peguei o bagulho isso aqui, vamos lá. Eu tenho uma chave já, então que significa que eu posso abrir uma porta. Então eu provável que tem uma porta aqui embaixo, porque eu sou muito foda, velho. Ah, não, velho, não, velho. Não, Slender, mano, ele vai me pegar, velho. Faça que abra, por favor. The door, nossa, preciso de uma chave pra poder abrir, velho.
Mano, como é que eu vou passar? O Slender tá ali, velho. Não, saiu. Mano, eu realmente tô com medo, velho. Nunca... Eu não vou olhar pra lugar nenhum. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu. Vai, vai, vai. Mano, eu voltei pro começo. Faz isso não, velho. Tá, vamos lá, vamos lá. Ai, meu Deus. Não, não, não. Sobe escadinho. Sobe escadinho, velho. Cadê ele, velho? Não, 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 não. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Sai daqui, sai daqui. Sai daqui. Eu posso pegar esse quadro, velho? Posso? Não, não posso, velho. Mano, eu tô com medo, velho. Consigo não, velho. Ó, tem uma porta ali, por favor, abra. Eu peguei uma chave, se eu sei, cara. Por favor, por favor, portinha, abra. Mano, tem alguma coisa me perrando. Não, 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 não. Corre. Por favor, abre. Abre, por favor. Abriu. Mano. Velho, eu tô arrupiado, velho. Arrupiado é legal, arrupiado. Tô arrepiado, velho. Mano, eu só peguei 3, velho. Mano, tem muito mapa. Tem uma chave ali, hein? Beleza. Não tem uma chave, falou. Sou muito boss. Que isso aqui, velho? Zoom Optifine. Não, não tem Optifine. Nossa, esqueci. Tá, mano, olha a câmera como é que tá, velho. Vamos lá, vamos lá. Mano, não faz isso, velho. Não faz isso, mano. Mano, eu só peguei 3 bagulhas, 3 objetos só, velho. O cara tá. Vamos lá. Mano, eu tô andando em círculo aqui, velho. Ó, oh, urso, urso. É, urso Ted. Urso Ted, meu amiguinho. 4, vamos lá. Nossa, a música do capiroto, velho. Faz isso, velho. Olha ali, mano. Sabia que ele tava atrás de mim, velho. Não posso olhar pra trás, velho. Nossa, eu tenho que olhar pra trás, mano. Mano, não tinha saída naquele quarto, não tinha coisa, velho. Mano, que isso, velho? Por que eu só peguei 4 objetos só, mano? Deixa eu baixar isso aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mano, eu sou muito boss. Mano, para com isso, velho. Eu vou ter que entrar aqui, porque ali eu já entrei. Eu vou por ali. Aqui eu não entrei, entrei, velho. Entrei já, eu vou por aqui mesmo. Vamos lá. Não, aqui eu não fui ainda. Eu acho que eu preciso de chave, porque tem locais que eu tenho que... Nossa, velho, como fica escuro. Porque tem locais que eu não posso entrar por causa da própria luz. Não, da própria chave. Nossa. Ok, morri de novo. Tela preta. 4 são... Putz, 4 de 12, velho. Tá, vou morrer. Quer ver, ó? Morri, tá. Enfim, galera. Deixa eu baixar esse aqui. Esse foi o vídeo, eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Deixa eu ver, acho que foi uns 9 minutos, isso. Por favor, eu gosto muito de fazer vídeo desse tipo, mas eu vejo que não tá dando feedback no canal. E, enfim, todo mundo só tá querendo Minecraft. Curtam vídeos assim que eu faço, dá muito trabalho mesmo de eu fazer esse tipo de vídeo. Ajudem, por favor, com o seu like favorito, quem puder, por favor. Eu tô muito desanimado porque não tá tendo feedback no canal. Tipo... Eu tenho quase 10 mil inscritos e, tipo, a maioria não me acompanha. Só, tipo, uns 600 me acompanham, 1000 às vezes, estourando, cara. Mas, por favor, se vocês puderem, deem like e favorito nesse vídeo, ok? Comente sobre o que vocês querem mais no canal, o que vocês querem de novo, o que vocês esperam do canal, não sei. Comente dicas também, o que eu posso estar melhorando. E é isso, o jogo vai estar aqui na descrição pra quem quiser baixar. Eu vou também estar habilitando a vídeo de respostas desse vídeo pra quem quiser mandar as vídeos de respostas filmando o rosto também. Eu vou citar todos. Mas enfim, 10 minutos de vídeo aproximadamente. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado e até mais, galera. Valeu.